Olha, os sócios do clube já se sentem em casa normalmente. Alfredo Lalea Filho, como legítimo italiano, hoje mais do que nunca, presidente do clube. Festa bonita. E é uma tradição do clube dos ingleses, uma festa italiana, né? É verdade. Nós todos os anos fazemos uma festa italiana. E não obstante seja o clube dos ingleses, tem um grande número de associados que tem descendência italiana. Então a festa é sempre muito prestigiada. Inclusive a festa de hoje é um presente, né, do Vitor Schiena, ex-presidente, também de descendência italiana. Ele que fez questão de organizar tudo. É verdade. Quando eu fui presidente a primeira vez, há 25 anos atrás, o Vitinho foi meu diretor social. E ele fez a primeira festa italiana. Então ele agora se ofereceu para organizar essa. Eu falei, tem sinal verde, pode fazer. E ele fez tudo. Olha, as festas do Clube dos Ingleses são muito familiares, aconchegantes, muito gostosas, né? Bem a cara do clube. Mas o clube não se restringe só a festas. A gente sempre fala aqui da tradição esportiva que vocês têm e das características do clube, né? Que faz questão de preservar o seu aspecto físico, né? suas tradições, mas sempre com melhorias, né? Acabei de pôr o carro ali no estacionamento, agora com paralelepípedo, antigamente era cascalho, salão climatizado, aliás, vários casamentos, festas aqui. Como o clube é charmoso e atrai as grandes festas para esse espaço. E agora com climatizado, melhor ainda. Era um pedido de todas as pessoas que buscavam o clube para alocar para festas e tal. Realmente o ar-condicionado era uma foto. E nós conseguimos colocar e melhorou 100%. Né? Agora o salão tem toda aquela beleza e o clima é gostoso, agradável. Lália, conta mais sobre o clube aí, programação. Estamos chegando no final do ano. Temos aí um cronograma de eventos aí, até a tradicional chegada do Papai Noel. Temos o Halloween, que também é uma festa nossa, né? Bem inglesa. Tradicional. É, bem inglesa. Depois o Natal. O Papai Noel vai chegar, não sei como ainda. Ele já veio... Todo ano é uma surpresa. Já veio de carro antigo, de carro novo. Não sei como ele vai chegar, mas ele vem. Vai chegar de transatlântico. Quem sabe. Na piscina. Olha... Mostra a foto ali do Alfredo Lalea, de anos atrás. Você era cabeludo, hein? É verdade. Muito gostoso rever momentos aí, vividos aqui no Clube dos Ingleses através desses painéis. Está muito legal. Parabéns, Lalea. Obrigado, obrigado. Olha, tem mais algum motivo além desse carinho que ele tem pela atual diretoria? Vitor Schiena, que já foi presidente do clube, hoje é conselheiro. Você que organizou essa festa, tá no sangue, né? Você tem descendência italiana, então fez uma festa perfeita. É, eu sou filho de italiano, nasci na Moca, vim pra cá com 13 anos de idade e fui sócio desse clube em 82. E de lá, de 87 pra cá, eu sempre fiz as noites italianas no clube. Como diretor social, como vice-presidente. Então, a atual diretoria, fizemos um acordo. Vitão, faz uma festa pra gente italiana. Falei, com amor e carinho. Faço a diretoria atual, faço qualquer coisa. É o que eu mais sei fazer, a festa que eu mais gosto. Porque tá no sangue, né? E quais são os ingredientes que não podem faltar para uma festa italiana? Música italiana, a boa comida, um bom vinho. E alegria, porque festa italiana que não tem alegria não é festa italiana. Porque o italiano já nasce alegre, não tem jeito. Você vê, ele já nasce contente. Exatamente, fala com as mãos. É, exatamente, você percebeu, Vitor, né? Vitor, a gente fala o seu nome, Vitor Schiena, logo lembra do Clube dos Ingleses. Você presidiu o clube, fez parte de várias diretorias, várias gestões. Mas o que, que te liga tanto ao Clube dos Ingleses? Olha, o que eu sempre disse... Em todos os lugares, quando perguntam para mim, pô, por que você é muito ligado ao clube? As minhas filhas nasceram aqui. Hoje uma já é mãe, eu sou avô. Então, é a raiz, isso é como eu falo, isso aqui é o quintal da casa da gente. São 27 mil metros quadrados de área verde. É um clube maravilhoso. Então, aonde você traz sua família, você se sente à vontade. As festas, é muito familiar. Então, isso que me faz... Gostar demais desse clube.
se forcia, sembarata ciuigliera, cavo pana nella feda, pana nella marta. Ma va forza nella feda, nada mana ciao. Olha, Viviane Gibertone, ela, através da sua diretoria, ela teve uma ideia muito bacana. Colocou fotos espalhadas aqui pelo clube de eventos que aconteceram aqui no clube. Uma viagem no túnel do tempo. Muito legal como as pessoas mudam, inclusive o presidente, o Lália. É, a gente aproveitou. O Vitor teve a ideia de transformar mesmo numa cantina, né, o evento hoje. E como nas cantinas a gente costuma ver aquele painel de fotos, a gente foi buscar nas fotos do clube o pessoal que frequenta as festas, que está acostumado a estar aqui com a gente. E aí resgatou essas relíquias aí, que é muito gostoso, né? Deixa eu apontar algumas pessoas. A Iriana ali, com o Carlinhos Virtuoso, o Luiz Alca de Santana. Verdade. Quem mais? Tem muita foto legal aí pra gente estar olhando. Inclusive a gente viu o Murilo Barleta. Nossa, gente... magrinho. Hoje tá uma noite muito agradável. Eu acabei de estar conversando aí com o pessoal que era da minha geração, que frequentou o clube junto comigo, cresceu comigo aqui dentro, tá festejando hoje. É muito bom a gente ter essas pessoas com a gente. Olha, e a gente tem que prestigiar o pessoal da Prata da Casa, os Santistas, o Lobão tá aqui com o seu quarteto, ele é fantástico. Ele acabou de tocar uma seleção de músicas italianas, agora ele tá variando um pouquinho, mas ele é bárbaro. Tá maravilhoso, né? As pessoas adoram, né? É, e o pessoal que tá acostumado com o Bluap acaba achando que é sempre aquele formato, né? E o Lobão é super versátil. A gente tem aí esse conjunto hoje, esse quarteto, você tá ouvindo de tudo. Olha, a festa foi organizada pelo Vitor Schiena, com muito carinho, né? Uma forma de demonstrar o seu carinho para toda essa diretoria e os sócios do clube. O cardápio elaborado pelo Meno, que é o responsável pelo restaurante hoje do Clube dos Ingleses. Aliás, movimentando bastante, né? Aos domingos, com seus almoços, a semana inteira. E o Baxter Bar também. É verdade. A gente está aí com uma programação no Baxter. O pessoal tá começando a acostumar, que agora a gente tem esse pessoal. Tem música ao vivo também. O Meno tem mandado os e-mails. O pessoal que não é sócio está frequentando. É muito legal. Tá muito aberto. Os não sócios podem vir ao Baxter Bar. Ao Baxter Bar pode. Legal. E esse evento é uma coisa muito gostosa, porque você pode vir, sentar, bater papo, conversar com os amigos, desfrutar de uma boa cozinha. E fora isso, tem os almoços de domingo que são maravilhosos, né? Olha, eu e o João Abel Cunha viemos a caráter, ele de vermelho, eu de verde, as cores que simbolizam aí a festa, a alegria dos italianos, né? E essa noite está exatamente isso. Muito bom, é uma noite maravilhosa aqui no Clube dos Ingleses. Uma festa aqui idealizada pelo Vitor Schiena, alegrando aqui o clube com os sócios participando. Realmente está muito bonita essa festa aqui, muito colorida e muito bonita. Vocês não têm ideia, as pessoas estão vindo aqui comentando, tecendo um elogio, a comida, a música, a decoração, tudo maravilhoso. O Abel faz parte do conselho e é muito legal quando você sente que o sócio é prestigiado com um bom evento. Exatamente. É, o clube tem essa maneira de tratar. Apesar de eu ser um sócio ainda novo do clube, a participação no conselho de outros sócios é muito importante. É uma força nova que vem para o clube. Eu, particularmente, com a experiência de outros clubes onde já participei, com outros colegas também, estamos compondo hoje um conselho forte, ajudando o presidente a levar esse trabalho maravilhoso que está no Clube dos Ingleses. A nossa preocupação é manter os departamentos fortes, como nós temos, o tênis, o tiro, o futebol, patinação, todos os esportes coletivos, e aquilo que o sócio almeja no clube, nós procuramos atender. A diretoria tem dado todo o apoio,
a tudo aquilo que os sócios vêm pedindo e ao Conselho Deliberativo também. Educação, estão discutindo aqui se é da sua época, não é da sua época, mas todo mundo dança. É, todo mundo dança. Essa época foi maravilhosa, época de Zoom, de Loft. Bidim, foi maravilhoso. Isso aí é uma época muito importante pra gente. Santos agitava muito. Olha, a noite é italiana, só que de vez em quando tem uma pausa e um flashback aí de músicas aí do tempo lá de discoteca, enfim. Hoje a Educação faz parte do conselho também. Bacana a festa, né? Esse resgate de uma festa tradicional aqui do clube e que agrada a todos os associados. É uma festa, a festa italiana, todo ano tem, todo ano é esse sucesso. A gente tem que ficar muito, muito grato pela diretoria, pela disposição que essa diretoria teve de montar a festa e também do pessoal, do associado que veio, né? Eugênio, você é cirurgião plástico, você tem como hobby o tênis, você frequenta o clube em função do esporte e da família também. Eu sempre falo aqui que é muito importante o profissional liberal ter uma atividade para descarregar aí as energias, para poder voltar muito bem para o trabalho. É, só que médico nunca para, né? São 24 horas. Então naquela folguinha que a gente tem, a gente vem para cá, nada. Eu venho com meus moleques, porque é muito importante a gente curtir essa parte da vida com eles. Pouco tempo que tem com a família. Eu tenho de 9, 16 e 17 anos, então eu tenho que estar muito presente e não é sempre que a gente pode. E vindo para o clube, a gente tem esse espaço todo, essa alegria toda e o convívio social que esse clube traz, né?